Olá, queridinhos! Esse é o Sol das Galáxias, gente. Eu levantei agora, tava fazendo um pipizinho, né? Aí eu fui direto olhar minha barriga, porque eu sou dessas pessoas que assim que acorda vai olhar o bucho pra saber se amanheceu mais seco, né? Aí fui fazer isso. Aí agora eu prestei atenção que eu acordei com a sobrancelha feita. Enfim, mais um vídeo por aqui, mais um vlog. Hoje eu vou falar com vocês sobre um assunto que tá me incomodando muito, que é coisa física, e gente, eu não sei mais o que fazer. No decorrer do vídeo eu vou contar pra vocês, e provavelmente vocês já saberão que é por conta do título desse BBQ. Muita gente pergunta o que é BBQ. BBQ significa Big Brother, queridinhas. Abre parêntese, os, queridinhos, também, que eu tô leitora dos meninos, né? Vocês não devem valorizar, meninas, então clica aqui no gostei pra mim e se inscreve no canal se for novo, querido. E gente, aí significa BBQ, todo dia tem vídeo novo. A maioria são vlogs, mas eu tô acrescentando vídeos testando maquiagem, receitas que sei que vocês amam, receitas fáceis, gostosas, maravilhosas, porque eu como dentro de casa, eu costumo fazer muita receita por aqui, aí eu tô gravando para vocês também, povo lindo do meu coraçãozinho. E é basicamente isso, aí tem dicas diversas, se arrumam comigo, maquiagens, enfim. Agora eu vou lavar meu rosto, eu costumo lavar meu rosto com um sabonete chamado Like Care. E depois eu vou escovar meus dentes, porque a pessoa é obrigada, né? Eu sou uma pessoa sem bafo. Uma pessoa tem que escovar pra cuidar dos dentes, né? Então bora lá. Bom dia, amor. Bom dia, filho. Bom dia. Ai, que saudade. Ai, que saudade de você. Que gostoso esse neném de mamãe, cirosinho. Hein, filho? De ligar o ar-condicionado. Muito bem.
Em um dos BBQs dessa semana, eu fiz um vídeo testando um pó que custou R$185. E quando eu usei a base, eu acho que ela ficou um pouco mais clara pra mim. Eu não sei se foi a iluminação do vídeo, o que foi. Mas eu comecei a perceber que é porque eu tô tomando sol todos os dias com Ítam. Talvez a base tenha ficado realmente mais clara do que meu rosto, porque hoje eu sou uma pessoa mais bronzeada. Vou ter que mudar a cor das bases da pessoa. Todo dia eu dou banho de sol aí, tá? E consequentemente o lugar que eu tomo mais sol é no meu rosto, né? Porque eu não vou ficar pelada igual a ele fica. Então deve ter sido isso, povo. Se você não sabe, eu vou deixar nos cards o vídeo testando. E o pó é fabuloso, viu, meu povo? Fabuloso, fabuloso. Almoçamos no supermercado. Aqui tem um restaurantezinho lá em cima. E agora a gente tá indo pra casa. Eu tô morrendo de cólica. Nunca mais tinha sentido isso. Enfim. Gente, eu vim aqui pro escritório. Tô editando um vídeo pro Instagram. E eu vou conversar com vocês sobre um assunto que tá me incomodando muito. Não é nem um assunto em si, é uma coisa realmente que tá me incomodando muito. Vocês sabem que eu tenho um bebê de 1 ano e 7 meses, vai fazer 1 ano e 8 meses hoje. Oh, esqueci, mas lembrei, ainda há tempo. E, gente, ele é maravilhoso, lindo, lindo, lindo. Mas vocês sabem que algumas mulheres, eu acho que a grande parte, existe aquela pequena parte que tem filho e parece que não teve nada. A barriga volta, não tem estria, o peitinho volta pro lugar, fica tudo maravilhoso. Mas no meu caso não aconteceu isso. Eu acredito que sim, é genética, que eu peguei a parte ruim da genética dos meus pais. Porque não tem como, minha mãe tem uma estria, enfim, e eu vim com isso. Oi, como assim, querida? Pois é, meu povo. Ou seja, o que eu consigo correr atrás, eu corro. Que é a questão de tentar ficar com o corpo em dia. Inclusive, eu emagreci mais. Eu acredito que isso foi um dos fatores também que ajudou, contribuiu. Eu amamentei por muito tempo. Então, parou de mamar com 1 ano e 5 meses. Então, eu amamentei muito. Super saudável. Indico que vocês amamentem os filhos de vocês também. Mas, enfim, fiquei com estrias, fiz tratamento, dá pra ver muito pouco hoje em dia, tô cuidando pra diminuir a barriga, porque ainda existe barriguinha. Tento ficar num peso bom, 61 quilos, 60, minha meta é 60, mas eu fico 61, enfim, 61 é um pouquinho, mas minha meta é 60. Só que em relação aos seios, aí tá, meu povo, eu tô com um problema sério, meus seios, eles estão simplesmente murchos, caídos, e eu tô super triste, porque... tá mexendo com minha autoestima. Eu tô tendo até vergonha de ficar, tipo assim, pelada totalmente pro meu marido. Tô conversando isso aqui com vocês, porque aqui é o BBQ, é Big Brother, e eu tenho vocês como minhas amigas, minhas confidentes, e eu sei que muita gente também passou por isso. Não é nenhum tipo de desabafo, porque eu pretendo sim colocar silicone, mas é porque atualmente não dá. Eu não sei se vocês sabem, mas pra colocar silicone e tudo, você tem que ficar mais ou menos 3 meses sem pegar em peso, sem se esforçar muito, não pode tomar banho sozinha, não pode levantar os braços, então são várias coisas. Não sei nem porque eu tô chorando, acho que eu tô tremendo também. Mas eu quero, meu marido, ele vai me ajudar, ele não se incomoda, mas é algo que tá me incomodando e eu não tô feliz, sabe? Eu tenho uma autoestima super em alta. Eu sou muito segura comigo, mas em relação aos seios, eu não tô mais. Gosto de chorar que às vezes as pessoas pensam que é se fosse falsidade, mas enfim, não é. Não, assim, eu já vi vários vídeos de pessoas que dizem, veja como você pode recuperar seus peitos pra que eles voltem a ser, tipo assim, deixarem de ser caídos. Oi, não existe. Você pode melhorar um pouco fazendo exercício superior, fazendo exercício pra parte do peito, mas, gente, não vai voltar ao seu que era, não vai firmar. Eu tô tomando colágeno, tô fazendo exercícios e os peitos continuam do mesmo jeito. Então...
Eu não sei quando eu vou fazer a cirurgia. Eu vou. Se você tá do outro lado, que passa por isso. Porque eu sou jovem ainda, tô na casa dos 20 anos. E isso é uma coisa que tá me afetando e realmente tá me incomodando muito. Mas eu vou conseguir, eu não sei quando, porque eu fico pensando, ai meu Deus. Eu não sei o que fazer na minha vida, resumindo. Será que eu vou ter outro filho agora? Eu não queria ir pra se passar por uma cirurgia, tipo, duas vezes, fazer um agora, engravidar e depois fazer outra pra correção. Eu odeio fazer esse tipo de procedimento, eu sou muito medrosa, eu não faço nem minha sobrancelha. Tio a fio, porque eu não gosto de coisa desse tipo. Mas os peitos eu vou ter que entrar, eu não sei quando, eu fico, meu Deus, eu faço agora, como é que eu vou fazer com Ita? Como é que eu vou me virar sozinha? Vocês sabem da minha rotina, vocês acompanham, eu não sei como eu dou de conta, sinceramente. Quando eu chego à noite, eu sento deitado, enfim, onde for, pra editar um vídeo pra vocês e eu olho tanto de coisa que eu fiz num dia, eu fico, meu Deus, como eu consigo? É só Deus mesmo, sabe, pra eu conseguir dar de conta, é muita coisa. E eu não sei quando, tô juntando dinheiro, meu marido vai me ajudar a fazer cirurgia, mas eu não sei quando. Graças a Deus, né, eu consigo, eu sei que tem muita gente por aí que infelizmente não tem a condição. Eu tô trabalhando muito, juntando grana, meu marido vai me ajudar também, mas eu não sei quando eu vou fazer, como eu vou fazer, porque eu tenho que colocar a gente aqui pra me ajudar. Enfim, eu só sei que, sério, gente, isso tá mexendo muito com minha autoestima, eu tô com vergonha de ficar com o seu mostrando pro meu marido. Enfim, é uma coisa, eu não sei nem o que fazer, sabe? Até eu conseguir colocar silicone, até eu conseguir, não sei, gente. Biquíni não fica legal, roupa de banho, ah, sério, tá uma coisa complicada. Eu tô só fazendo um vídeo de comentário mesmo, de desabafo, porque não tem nem assim, ai, como recuperar os seios, não existe isso. É só silicone, acabou, você não tem o que fazer, não. E eu tô perdida, não sei como é que eu faço. Não sei se eu espero pra ano que vem, então tá maior, eu conseguir me virar melhor com ele. Mas é praticamente impossível não pegar em peso, enfim, eu tô, não sei o que fazer não. Sei que eu tô triste, porque isso tá mexendo comigo e eu não sei o que fazer. É isso, se vocês souberem de alguma coisa, me contem, eu tô realmente perdida em relação a isso. Perdida. Eu só sei que eu não queria continuar assim. Mas não tô podendo mudar no momento. Nem até tanto questão financeira. Porque eu acho que daqui pro começo do ano eu conseguiria juntando. Mas eu nem sei quanto é uma cirurgia. Tenho que ver, né? Pra saber se eu ia conseguir também. Mas é a questão de peso, de repouso, dessas coisas. Que eu não sei como é que eu vou fazer. Porque eu tenho um filho pequeno. E quer dizer, filho pequeno sabe da responsabilidade que é. De ter que cuidar, banhar, pegar no colo, eles querem vir por braço, enfim, é muito. Ai, gente, eu não sei. E eu sei que muitos de vocês também estão passando por essa situação, que às vezes nem é porque teve filho, mas porque engorda, emagrece. Eu acho que também eu tenho emagrecido mais, contribuiu para que meu seio ficasse flácido e caído. E, gente, não é bonito, não é legal. É desestimulante, mexe realmente com a gente e é muito chato. Às vezes a gente vê uma pessoa fazendo procedimento estético e criticando, mas ninguém sabe, né, como a gente se sente. Então, vamos respeitar. E é isso, vamos continuar a programação normal do vlog. Eu não quero chorar mais. Nem sei quando é que isso vai mudar. Quando é que eu vou conseguir fazer a cirurgia, mas é isso. Meu Deus, eu sumi, voltei, tá trabalhando hoje, foi tão produtivo no escritório, tô tão feliz. E, gente, olha a delicinha aqui. Todo manhoso com a mamãe. Lindo. Olha, gente, ele é muito carinhoso, é muito fofo, muito tudo. Amo tanto. Deixa os peitos da mãe mole, mas a mamãe ama tanto. Mamãe deixar os peitos mole mais 10 mil vezes, se for preciso, viu? Porque você é muito maravilhoso. Olha a mãozinha. Não, demais. Ai, meu Deus. Só Jesus mesmo. Ai, Pai, abençoa a gente com uma coisa tão preciosa. Deixa esse gatão, mãe ama. Agora eu vou preparar a comida dele e as coisas pra ele ir pra natação. E maridão vai hoje também pra entrar com ele na piscina. Né? Não é lindo? Na verdade, eu fiz um trabalho bem feito.
lavar as pernas, amor. Vamos ver se eu vou ver a água da lavanda. Esse aí nasceu, foi pro Canadá. Olha o braço. Coisa linda. Daqui um dia ele sai nadando. Ô, criança linda, mãe. Peixinho. Gente, olha só o que Ethan ganhou o Dia das Crianças, das massas Tia Nisa. Essa cesta aqui recheada de coisinhas. E, gente, ele adora os quilos de lá e tudo. Só que as pizzas nós iremos comer, mas o restante ele gosta. Ah, eu adoro quando o povo agrada meu filho. Eu acho que eu fico mais feliz quando tipo assim, não é pra mim, é pra ele, sabe? Adoro. Vou aqui abrir pra vocês verem. Pois é, meu povo, por hoje é só. Quero muito saber a opinião de vocês. Eu tô amando fazer o BBQ. Vocês são incríveis. Sério, eu me sinto tão apoiada, tão amada, tão tudo. Eu não sei nem explicar. Obrigada por tudo. Obrigada por me seguirem no Instagram, por curtirem, comentarem, por se inscreverem aqui, por comentarem aqui no YouTube. Enfim, por me acompanharem em todas as redes sociais. Fico muito feliz. Um beijo, vou ficando por aqui. Fiquem com Deus. Até a próxima. Bye.